Recentemente iniciaram as eleições aqui no Minecraft Utopia e eu quero ser um prefeito da cidade. Eu adoro muito ela e quero fazer o melhor de tudo para ela ficar pânico. O único problema é que para isso eu preciso de muito dinheiro para poder investir na cidade. Então hoje eu decidi abrir o comércio que vai me deixar mais rico de todos do servidor. A única coisa é que o final foi extremamente surpreendente. Confia em mim. Bom, se você quer saber como ficou isso, o que eu fiz para ganhar esse dinheiro, é muito importante que você veja o vídeo até o final e se inscreva, fechou? Opa, tudo certo? Tudo certo? Encomenda aqui, encomenda pros inscritos que tá vendo o vídeo, encomenda aqui. Aqui, ó, tome, dá licença, encomenda aqui pra todo mundo. Aqui, ó, vamos abrir essa encomenda aqui, ó. É, a encomenda é um... Bom dia, gente, tudo bom? Como que vocês estão? Vocês estão bom? Tava com saudade de poder falar assim com vocês. Mas agora eu finalmente posso falar assim de novo, né? Ai, peraí que tá me apertado aqui, calma aí. Eu tenho um probleminha. Tá, brincadeira essa parte. Hoje nós temos que fazer muitas coisas mesmo. Nosso plano hoje é nos tornar uma das pessoas mais ricas de todas. E toda pessoa que é muito inteligente sabe que pra ganhar dinheiro, você tem que... Gastar dinheiro? Quem deixou isso aqui aberto aqui? Umas pessoas que é meio, doida as ideias, né? Meu Deus. Pronto, bem melhor, né? Aliás, coisa importante pra se dizer, mano. Tá saindo aqui no canal uma série de Aether com o Mano Deletinho. Então passem no canal, que já tem 2 ou 3 episódios e tá muito doida a série. Vale muito a pena assistir. Mano, lá já te recomenda. E que estamos quase chegando ao 1 milhão de inscritos. Então se inscreve aí pra ajudar, né? Agora, deixa eu guardar esse caixa de papelão aqui que tá vazio na realidade. Mas é o seguinte, minha gente bonita. Eu preciso começar o meu dia indo pra cidade. Essa moto tá muito rápida pra mim, meu Deus do céu. Eu preciso começar o meu dia indo pra cidade, porque eu tenho algumas coisinhas pra fazer. A primeira é... na real, eu duvido muito que role, mas... Oi, Ana, tudo bom, minha querida? É, como eu imaginava. A nossa loja não tá vendendo muito. É que, querendo ou não, a gente já tá com quase 2 meses de série. Ou já passou de 2 meses. A essa altura do campeonato, não é todo mundo que vai precisar de duplicação de minérios, né? Porém, eu vou ver alguma coisinha útil pra todo mundo ganhar... Pra alguém ganhar o dinheiro, né? Maiana, você não vai perder emprego não, tá? Pode ficar tranquila, minha querida. Bom, deixa eu estacionar aqui nessa nova loja aqui. Eu já aproveito e já faço minhas coisas. Ó, pensa comigo. Temos loja de blocos, a loja da Pokémon de coisas aleatórias, minha loja de duplicar minérios, temos o correio, o portal, loja de TNTs, o banco, os itens de poder do House, a loja de banners do Pedrux, como o restaurante dele, a loja de torradas e uma loja mágica. Tem uma coisa que todo mundo do servidor tem, mas não tem uma loja no qual forneça melhorias ou uma forma de manter esse item que eles têm. São uma loja de carros ou de tunagem ou um posto de gasolina ou um posto de gasolina. E pensa comigo, se eu melhorar o carro de todo mundo de graça, todo mundo vai querer usar o carro. A única questão é que é só vender pouca gasolina. Aí todo mundo vem comprar gasolina. Então o meu primeiro plano para hoje é abrir um posto. Deixa eu voar com a minha boia de flamingo aqui. Eu tava pensando seriamente em abrir um posto atrás de uma portal aqui, ó. É um local bonito e aberto e eu posso fazer uma decoração legal. O único problema é como eu vou fazer isso. Eu tenho algumas suspeitas, então vamos para casa ver. Deixa eu pegar minha moto aqui. Isso aqui não existia antes. O Apu, acho que ele fez uma rua para casa dele. Assim, é uma rua um pouquinho mais larga do que todas as outras, né? Meu toque não fica feliz com isso, mas, mano, é uma rua, então maneiro. Mas assim que eu cheguei em casa, antes de eu poder sequer pensar o que eu ia fazer, o carinha apareceu para falar comigo do nada. E meio que foi isso aqui. Esse boato aí, velho, tipo, queria confirmar com você se é verdade ou não. Ué, que boato, Carlinho? Pode falar aí, mano. Então, eu fiquei sabendo que vai ter as eleições aí na cidade aí, velho. Tipo, é verdade? Ah, nossa, já tá sabendo disso? Vai sim. Ah. Vai sim, eu falei com o gerente do banco e consegui convencer ele a abrir eleições na cidade. Ué, mas peraí, como funciona? Qualquer pessoa vai poder se candidatar às eleições? Olha, eu não sei necessariamente, ele não me falou nada sobre, mas eu acho que todo mundo pode, sim. Eu acho que todo mundo pode. Então, é que eu tô pensando em se candidatar, gente. O que você acha? Você votaria em mim, daí? Não. Não? Por quê, LG? Porque eu vou me candidatar também, uai. Ah, você também vai. Ah, então quer dizer que ele vai ser oponente, assim, eu acho que... Acho que vai, mas é uma competição saudável. Não quero brigar com ninguém, não. E quem que vai escolher? Tipo, a pessoa que vai votar aqui da cidade, o pessoal que assiste. Eu acho que o justo é todo mundo que mora na cidade votar, né? Pode crer, velho. Pô, eu quero fazer vários planos de eleição assim, LG, que eu vou ganhar isso aqui, hein? Ah, não, tá bom, Carlinho. Que o melhor vença, né, cara? Mas já vou avisar, Carlinho. Não tem pra perder, não. Ó, eu não manjo muito, mas eu quero entrar pra saber como funciona e eu quero ajudar bastante gente, velho. Ah, não, esse é o objetivo, mano. Pelo menos você tá com boas intenções, né? Imagina fosse entrar pra roubar.
Não, eu não sou Apu, não, velho. Eu fiquei sabendo que vai ter umas placas também na cidade lá, só que ainda não tem as placas. É, então, eu encomendei com o Pedrux, mas ele ainda não terminou, não. Assim que ele terminar, eu vou colocar tanto um local pra todo mundo poder se inscrever pra se eleger e tudo mais, pra virar um candidato, né? E também eu vou colocar a placa espalhando tudo mais, né? E daí eu vou colocar, eu vou pagar as pessoas, vou fazer uns banners pra me divulgar tudo mais. Só que assim, não tá permitido, tipo, você chegar, sei lá, no correio e colocar uma placa sua. É contra a lei, tá ligado? Ah, sim. Tipo, eu posso meio que fazer campanha, tipo, colocar a placa em algum lugar. Você pode colocar na sua. Você tem que poder colocar na sua loja, na sua casa. Agora, se quiser colocar em outros lugares, você vai ter que alugar o terreno. Entendi, velho. Que legal. Pô, então é isso aí, LG. Obrigado pelas dicas aí. Eu não sabia se era verdade ou não, né? Mas só confirma. Não, Carlinhos, tá confirmado. Eu vou ser prefeito, tá confirmado, tá bom? Aí nada, mas se eu fosse o prefeito dessa cidade aqui, velho. Olha, vamos ver então, hein? Tchau. Eu vou fazer o Ministério da Magia aqui, velho. Tá bom, aparentemente o Carlinho, então, é uma pessoa que... Nossa, mas ele deixou bem entender que ele não tá nem aí. Ele quer ganhar de qualquer forma, né? Tem que ficar ligeiro pra ver se ele não vai fazer nada, né? Mas, mano, pode vir. Aqui é a Lajota, mano. Lajota PVP, mano. Ganhador da FC. Mano, eu acho que eu tenho muita chance de ser eleito prefeito, porque... Ah, sei lá, mano. Comenta aí pra vocês se vocês acham que eu mereço ou não. Porque agora eu fiquei na dúvida, mas fiquei seguro. Brincadeira, eu acho que eu vou ganhar assim, mano. Por causa que não tem porquê não, né? Eu tô cheio de planos muito maneiros pra gente fazer aqui na cidade, que pode dar certo. Por sinal, ontem o Apu vendeu pra gente uma comida super tunada, né? Ele deu de graça uma comida ultra tunada, que pelas estatísticas o Minecraft falava que a gente nunca mais ia sentir fome. Só que eu tô com fome aqui. Eu acho que toda vez que a gente sai ou entra do servidor aqui de Minecraft, a comida para de funcionar. Então ela não é tão roubado assim, né? Eu acho que eu vou pesquisar outra comida pra eu mesmo fazer, tá ligado? Eu quero ver se eu faço alguma comida ou se eles vendem alguma comida boa e barata pra nós se alimentar, né, tá ligado? De qualquer forma, vamos vir aqui na nossa área de trabalho com nossos amigos pinguins, os pinguins mais pânicos do mundo, né? E deixa eu fazer aqui, ó. Ó, o que eu preciso pra fazer um poço de gasolina? Basicamente, de tudo que tem aqui, a única coisa que eu necessito mesmo é esse tanque de gasolina gigantesco aqui. Pra fazer, eu vou precisar de 6 ferros, redstone, barril de combustível e ejetor. Tudo coisinha barata. E barata mesmo, porque é só ferro. Nossa, mas é de muito ferro. Não tem tanto ferro assim, não. Na real, eu tenho sim, eu tenho tudo. Um, dois. Ué, fartou? Três. Quatro. Agora, ejetores. Um. Dois. Eu tenho mais de 1000 redstones, mais de 500 ferros. Eu não tenho linha para fazer arco. A parte boa é que aqui no Utopia agora é noite. Bom, acho que só me resta uma opção. Vamos acelerar aqui pelo oceano mesmo e vamos andar um pouco para frente. Vamos parar em alguma caverna, vamos tentar achar aranhas. Como aquela ali, ó, pra gente conseguir linha. Boa tarde. Duas, ô louco. Boa tarde. Eita, ela me deu veneno. Ah, não, foi aquele zumbi. Já conseguimos linhas para um arco. Então falta basicamente mais 6 linhas. Aí nós tá bem na fita. Eita, olha o circo alienígena aqui. Eita, mano. O que é isso aqui? Tem alguma coisa. Tá, aqui me parece um local bom para ter aranhas. Alô? Pode aranha no grupo? É, gente, tô vendo creeper, esqueleto bizonho, mas aranha na dica de nada. Eu tive uma ideia. Agora que eu lembrei. Gente, o Biel tem uma loja que ele vende drop de mobs. Vamos lá na loja do Biel e vamos comprar drop de aranha. Aí com isso a gente pode conseguir fazer nossos arcos para conseguir fazer nossos ejetores e fazer nossas coisas. Ideia boa, né? Ó, então é só acelerar minha moto aqui e ir pra casa da forma mais normal possível. Acelerando sem parar por debaixo do oceano. Dá licença, dá licença. Oi? Oi, parte 2? Bom, eu não vou questionar, a loja não é minha, então eu não tenho direito. Tem olho de aranha, mas não tem teia, não tem linha. Mano, tem tudo, tem até porva. Ah, mano, que tristeza, mano, que tristeza. Fui simplesmente decepcionado pela loja. Outra loja que pode ter esse item é a loja do Carlinja, que é uma loja de bruxaria. Olha o carro do House. O House tá aqui, será? Não. É, eu ia pedir pra ele, mas já que ele não tá aqui, eu acho que não tem como não, né? Eita, prelo, o pai do Carlinho bugou. Tadinho, fez a harmonização facial, ficou assim. Bom, deixa eu ver o que tem aqui. Acho que não tem nada, não. Mano, tem umas teias aqui. Nossa, tem umas linhas aqui, mas não sei se podem pegar. Mano, eu vou pegar e vou deixar 5 aqui na loja. Tá, olha, 5, Carlinho. Acho que paga, né? Mano, quer saber? Eu vou fazer mais uma mudança na cidade, vou aproveitar. Deixa eu só dar uma voada aqui com a minha boia de flamingo. Eu vou mostrar pra vocês. Pra eu ir pra loja do Carlinho ou ir pra aquela parte da cidade, eu tenho que vir daqui pra cá, subir, descer, dar a volta e virar. Eu vou fazer um caminho daqui pra lá, olha. Eu vou interligar esses dois caminhos. Mano, eu vou fazer isso aí agora. Essa é uma melhoria que vai ser muito boa pra cidade, eu acho. Tá, pera aí, deixa eu só ir em casa buscar um machado pra quebrar as árvores que eu não tenho. Tá, eu tava dando uma olhada aqui. A gente não tem nada pra fazer um machado. Vocês acreditam? Vai ter que fazer tudo do zero. Os gravetinhos. Até os outros minérios. Agora, eu acho que vou fazer um machadinho de rubi. É bonito. Ih, não funcionou. Um de tomalite? Aqua, sei lá, o quesite? Ah, que usa uma barra de ferro no craft junto. Tá bom, vamos usar esse daqui. Tá, agora a gente pode ir pra cidade. Só vou tirar uma sonequinha antes. Não é não, galera?
Tô se alimentando aí, fofinho. Agora a gente só tem que ir pra cidade e arrumar aquela rua pra ficar show de bola Pânico Tonight. E olha só, com um caminhozinho legal. Meu plano é pegar aqui essa rua aqui da loja da Ana, que é a minha loja, vim pra cá, vrom, vira, vrom, vira, vrom, vira, vrom, vira, vrom. Aqui essa é a minha Saira. Vrom, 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 sobe, vrom, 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 e tá na rua. E esse é o caminho que eu pensei. Oh, o house perambulando ali que nem louco. Vou colocar tudo aqui pra tijolos e colocar os adesivos pra ficar pânico. Essas folhinhas aqui não saem, não? Bom, agora saiu. Bom, gente, meio que eu ia começar a colocar tijolo na rua e os andesitos e tudo mais. Só que o Pedrux apareceu e veio falar comigo. Foi mais ou menos isso. A LG tá fazendo as estradas aí? Oi, aí, Pedrux, suave? Então, mano, é que pra ir pra loja do Carlinho eu tinha que dar uma volta imensa na cidade. Eu pensei, mano, vamos fazer mais sua aqui, encurtar o caminho, tá ligado? Caraca, eu precisava mesmo, era muita volta e aqui tava desocupado. Pois é, né? Ô, Pedrux, vou te falar uma coisa, cara. Eu vi que você fez o banner da loja dos meninos ali, cara. Tava querendo falar com você sobre isso. Foi, velho. Eu tô fazendo os banners agora, eu tô expandindo negócio. Inclusive, eu vou fazer uma lojinha. Você gostou do banner? Isso é bom. Cara, eu achei bem legal, mas por que você não fez aquela referência da série, tipo, Irmãos à Obra, já que eles são um grande irmão? Ah, é, porque eu até tentei, mano, mas ficou muito tralha, velho. Então, sei lá, eu gostei mais assim, DJ. Pô, ficou bem bom, né? Mas me tira uma dúvida. Ah. O Jonathan é o de olho vermelho e o Drew que é o de olho azul. Pera. Aí pera, sim. Pera. Aí sim, qualidade mequetrefe, né? E aí, é o Jonathan que... Cara, não fala pra ele, ele gostou, ele já até me pagou, não fala você pra não ele. Vai não troca... Você vai deixar assim? Eu vou trocar depois, eu não vou falar pra ele que eu errei, né? Eu vou trocar depois, tá doido? Meu Deus do céu. Ô, Pedro, deixa eu te falar uma coisa. Eu queria contratar os seus serviços pra fazer banner, porque é o seguinte, não sei se você tá ligado, mas vai rolar as eleições de Utopia. É, eu fiquei sabendo aí, eu vi uns banners espalhados pela cidade. Então, e eu quero muito, muito me eleger. E eu precisava de algum banner pra poder, tipo, entregar pro pessoal, colocar na minha loja, etc, pra fazer a divulgação. E você é a única pessoa que eu sei que vende isso. Tem como, cara? Tem como sim, LG. É o seguinte, eu tô cobrando 50 só pelo banner, só que eu também precisava de coisa de você. Eu precisava de um avião. Ô, louco, um avião? É, você já vendeu um avião? Mas você só compra coisa cara, né? Você só compra coisa cara, né? Mas é porque eu gosto, não é coisa cara. Eu gosto. Vai, quanto você me vende um avião? Meu Deus, deixa eu ver o que precisa pra fazer esse negócio. Meu Deus. Tá, não precisa pra hoje, relaxa. Dá pra gente fazer... Não precisa pra hoje? Depois, e eu faço o banner também. Tá bom. Ó, Pedro, que tá assim, você já comprou muita coisa minha, muita coisa mesmo. Eu ia fazer ser 250, mas a gente desconta 50 do banner que você vai fazer da minha eleição. Aí fica 200. E vamos descontar mais selão, porque nós é truta e você já comprou bastante coisa. Tá, então, que tá assim, selão. 50 reais. Não, sei lá. Ah, tá bom, 50. Tá bom, Pedro, calma lá, né, calma lá. Né? Eu dei a mão que é o braço, né? Ó, tá, que eu falo, fala pro Jonathan ali, ó. Não, sai fora. Fica adiantado até 100. Ô, louco. Ô, Pedro, por sinal, quando você já tiver o seu avião ou se quiser outros veículos, eu vou abrir o posto de gasolina e tunagem ainda hoje, cara. Ah, então perfeito. Eu quero bastante isso. Boa, só prepara o meu avião aí. Beleza, cara. Amanhã de manhãzinha tá na sua casa, fechou? Fechou. Que cor? É roxo. Tá, roxo. Ô, Pedro, aliás, antes de eu ir, você ainda tem a loja de hambúrguer, correto? Sim, correto. Tá funcionante ainda. Eu acho que você devia olhar a sua caixa de correspondência. Eu acho que tem coisas que te interessam que o Apu enviou. Ah, o Apu enviou coisa pra mim? Como assim? Bom, tá, pelo menos pra mim ele enviou. Tchau. E olha lá, ficou pronta a rua e ficou boa, mano. Eu fiz ela mais reta, assim, pra poder passar mais de boca, mostra tudo mais. Ó o Harz ali. Por falar em house, que não tem nada a ver, mas eu acabei de perceber que eu vim pra cidade, arrumei a rua, comprei um banner, vendi um avião, terminei a rua e eu esqueci o motivo de eu ter vindo pra cá. Eu tava fazendo os negócios do posto de gasolina. Acho bom que eu listei as linhas. Eu tinha colocado nesse baú aqui sem querer, não sei porquê. Agora vamos pra casa pra fazer nosso negócio de combustível, finalmente. Mas a rua ficou boa. Por sinal, nesse começo aqui da rua do Apu, eu dei uma afinada na rua, porque tava todas as ruas da cidade com 3 blocos e essa tinha 5, então eu vou mexendo tudo depois, deixando bonitinho. E eu vi que muitas pessoas comentaram pra eu dar uma melhoradinha na rua do Apu, colocar umas decorações pra ele, que parece que ele vocês estão falando que ele fez uma rua meio mequetrefe. Eu vou dar uma olhada depois, eu ajudo ele qualquer coisa. Mas bom, agora com as linhas, a gente pode vir aqui, ó. E agora a gente faz 1, 2, 3, 4. Agora foi! Com esse negócio aqui, a gente basicamente coloca gasolina aqui, o combustível, pega isso daqui, abastece o carro
e devolve. Mano, muito doido, né? Agora, basicamente, a gente tem que começar a arrumar as coisas do posto. O resto tudo é meio que facinho de fazer. Então vamos começar indo para a cidade e vamos comprar a escritura do terreno para a gente poder abrir o posto, né? Se não me engano, para comprar uma loja era aqui, né? Esse aqui é o vale escritura de loja e o vale aluguel de terreno. Não, eu quero um vale escritura de loja. Vou guardar ele aqui. Depois que eu terminar de construir minha loja, eu venho... É nesse daqui? Não, é no Roberto. Eu troco com o Roberto esse vale escritura por um escritura de terreno. Bom, eu acho que o melhor local para fazer é tipo por aqui assim, olha, meu posto. Porque daí eu pego o pessoal que mora para cá e o pessoal que mora para cá agora, né? Eu só não vou pegar o pessoal de lá, mas tá tudo certo. É isso. Tá, eu vou pegar os bloquinhos e vou fazer uma estrutura básica aqui do posto. LG, eu sei. Calma, não me assalta, não me assalta. Calma, não, fala. Eu tenho dinheiro, acabei de comprar para você coisas. Tenho. Eu não quero comprar nada, eu tô abrindo uma loja, que vocês querem? Calma, você não falou que você quer virar prefeito da cidade? Quero. Então, e se você tiver 2 votos já garantido? Obrigadão, mano, é por causa que eu fiz as suas aqui? Não, é porque você vai emprestar 50 pra nós dois. Eu emprestava 100 os votos. Por que esses caras 50? Digamos que é uma urgência, só isso. Tá, vamos fazer assim. Eu empresto 50, mas não votem em mim pelo dinheiro. Se for votar em mim, vota porque eu mereço. Não quero comprar votos de vocês. Mas tu já tá merecendo mais que todo mundo. Então, continua por causa disso, porque tá merecendo, não por causa do dinheiro. Tá, manda. Você tem que entender a linguagem dos códigos desses candidatos aí, pô. Ele tá só falando porque tem câmeras. Bom, primeiro de tudo, esses 50, vocês vão devolver 60. E segundo de tudo, Apu, aquele dia eu pra eu te pagar do 15. Eu te paguei 30, então você me deve 15, tá? Que eu lembro. Meu Deus, eu tô todo endividado. Bom, boa sorte pra vocês, tá? Por isso que eu falei que eu tava comprando meu voto. Sou agiota também, tá? Ah, pode crer, então. Ah, tá bom. Pedro, vem rápido. Gente, meio que eu tô em outro dia e eu acabei o posto. Eu tô até com a nossa escritura do terreno aqui, que eu já troquei o válido. Eu queria mostrar pra vocês, mas meio que... Olha isso. Pedro, pelo amor de Deus, o que é isso? LG, é o seguinte, eu acabei de falar aqui pra... Tem um Pedrux Banners ali. Pedrux, você escreveu linda errado. Não, olha, é o seguinte. O cara, ele chegou em mim com fotos pra mim usar como design. Falou pra mim escrever exatamente essa frase que ela ia amar. E falou pra mim não alterar nada, exatamente nada do que ele escreveu. E eu pensei, eu falei, ah, tá bom, né? Tipo, ele vai usar como uma fotinha pra entregar pra Poki. Ele colocou num banner, ele, né, gente? Ele pegou uma foto de uma mão segurando uma rosa, botou o Jonathan, botou a Poki do cartaz de procurada dela com essa rosa. Ele falou, ele perguntou, fez um campo de flores. É, isso. Eu pensei que ele ia entregar como foto. Eu quero ver o que ela... Deixa eu falar com ele aqui. Eu já falei. A Poki é tão linda. E eu não sei por qual motivo a Poki não fala comigo. Pedro, você tem algum motivo pra... Você acha que é pra ela não falar com ele? Eu não tenho nem. Usei todo o lucro da loja pra comprar essas flores pra Poki. Eu acho que... Eu quero ver o que ela... A Poki, você deve ver essa treta aí, Poki. Tô feliz que ela está indo bem, ok? O Jonathan não para de vir aqui. Será que ele quer me dizer algo? O Jonathan tá me dando medo. Será que ele é um stalker? Coitada, cara. Ela tá assustada com esse cartaz aqui. Você não estaria? Talvez, eu não sei. Eu pensei, mano, eu jurei que ele ia entrar como uma foto. Você tem que ter ela. Limite do que tu aceita como emprego, Pedrux, mano. Velho, eu pensei, ah, ele vai entregar como uma fotinha simples, mano, pra ela. Eu pensei, Pedro, que ele ia fazer isso aqui. Velho, você é maluco, cara. Coitado, velho, ela tá assustada, mano, com você, velho. Cuidado. Você tem que prender com calma. Tu bota fé, mano, que ele abriu uma loja, pegou todo o lucro dele pra comprar flor, terreno, banner. Cara, ainda não dá certo. Na moral, Jonathan, na moral, esquece esse banner aí. As flores já tava bom, tipo... O Drill não fala nada, né? Isso que é um incrível, né? Ele tá de bom, tipo, deixa. Ele tá se divertindo, ele tá se divertindo pra caramba. Ô Pedro, mudando de assunto, mano, eu queria falar contigo, cara. Então, lembra que você tava querendo comprar um avião? Ah, sim, verdade. Então, eu tenho duas notícias, uma boa e uma ruim. Tá, qual que é a ruim? Teu avião não tá pronto. Tá, beleza, isso é facilmente resolvível. A boa é que você já pode comprar gasolina, porque o posto está pronto. Tarará. Caraca, que massa. Inclusive, tá faltando gasolina pras minhas outras coisas. Nossa, fiz o posto roxo, velho. Ah, Pedro, mano, e você tá ligado que amarelo e roxo combinam, né? Então, colocar essas bombas roxas? Boa pergunta. Eu não sei, eu vou fazer umas pesquisas aí, eu vou descobrir. Mas por enquanto, Pedro, já temos aqui, ó, 0 de gasolina no estoque, porque o mês que eu vou fazer mais. Só que olha aqui, ó, esse aqui vai de 0 a 100%. Você vai poder colocar 5% de gasolina por 10 conto. Ô, pânico, né? Tá, boa, gostei. Porque, mas assim, tem desconto pra avião? Porque eu sei que avião vai muita gasolina.
China. Pedro, pode ficar tranquilo. O avião vai ter um desconto pânico. Eu vou até fazer um aeroporto em breve e tudo mais. Ó, por enquanto aqui na loja... Calma. Para depois. Ó, por enquanto ainda não tem nada aqui, Pedro, mas depois eu vou colocar... É, você só tem os carros de agrícola, né? Você não tem nenhum carro normal, né? É, eu não tenho carro, nem moto, nem bicicleta, nem nada. Eu só me locomovo a pé. Ah, meu, pode ficar tranquilo que já você vai querer ter uma moto, um carro tunado, porque eu vou vender motores tunados, customização e muitas outras coisas aqui, cara. Tudo pro seu carro, tá ligado? Caraca, curti. Pelo menos fica mais organizado, né? Pois é, por falar nisso, você sabe alguém que tá procurando emprego pra ficar aqui no caixa? Emprego? Não, por enquanto não, LG. Eu vou esperar a Poki se acalmar e vou ir falar com ela, né? Porque acho que agora não é uma hora muito boa, né? Eu acho que não. Depois dá um toque lá no Jonathan pra falar pra ele tirar aquele banner. O canteiro tá legal, o canteiro tá legal. Agora, um banner não, mano, velho. E sabe o que é mais da hora, cara? Eu fiz um posto aqui, não tinha esse negócio, tá ligado? Foi de um dia pro outro. Ele fez, acho que de madrugada, igual um psicopata mesmo, né? Eu fiz o banner ontem. Aí eu falei assim, ah, ele vai dar de presente. Depois eu vou ver como é que ficou, né? Como é que foi, né? Lá no encontro dos dois. Não, velho, o cara meteu ali junto com a construção. Zé, pra mim ele é psicopata. Doido, velho. Pedro, espero que seja um cliente meu e nos postos e é nóis, mano. Tchau, obrigado. Tchau.